Gente, hoje eu queria gravar para vocês. Olha que lindas plantinhas. Essas estão tão cheias de brotos. Olha como que tá. Cheio de brotos. São tudo daqui de casa, as plantinhas, ó. Tá bonitinha. Tô regando elas todo dia. Essa daqui, acho que é comigo ninguém pode. Não sei se vocês já viram. Comigo nem pode. Tem essas daqui também, ó. Mas essa meio seca. Tem que tirar as folhas secas. E essas estão bem bonitinhas. Olha que lindas que elas estão. Tão bonitinha. Essas daqui, ó. Tá bem bonitinho, cheio de brotinhos. Olha, muito brotinho. Isso tá cheio de matos. Tem que tirar os matinhos de dentro dela. Esses matos aqui, ó. Tem que arrancar tudo isso aqui. Limpar dentro dela. Isso aqui que atrapalha. Isso aqui é a sujeira. Tem sujeira daí não. Isso que eu tiro. Você tirar a sujeira daí, ai, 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 ai. Ah, isso é doido. Tirando a sujeira. Esse aqui, ó. Era aí, o pezinho de planta que eu plantei, ó. Essa aí, ó. Entendi. Essa aí. Pezinho então, gente, que olha que bonitinho. Porque a velha ali arrancou. Tudo bem, eu tô gravando. A velha matou, eu plantei, ó. Tudo bem, eu tô gravando. Então. Olha, gente, que bonitinho, eu espero que vocês gostem aí. Se inscreva no canal, olha que bonitinha as plantinhas. Essa aqui é a mais bonitinha de todas, tem uns galinhos. Se vocês gostarem, inscreva no canal, beleza? E deixa o joinha, beleza? Beleza? Espero que vocês gostem.